zagueiro Felipe Gomes, de Pindamonhangaba, assinou nesta semana seu primeiro contrato profissional. Ele é pupila do ex-jogador Patrick Malley, que já atuou por várias equipes, entre elas o Corinthians da capital. Então, meu nome é Felipe, tenho 20 anos, jogo de zagueiro, minha altura é 1,85m, tive bastante passagem pelos clubes. Primeiramente, começando no Corinthians. E lá fui muito aproveitado, fiquei pouco tempo, mas gostei dos pessoal que estavam lá, das convivências que eu tive, né? Mas faz parte, serviu como de experiência para mim. Aí depois de lá, fui pro Guarani. Um ano treinando, disputando os campeonatos. E foi no São José. São José eu tive mais oportunidade também de estar enfrentando já uma torcida, né? Depois Avaí, Atlético Mineiro, Internacional, Guarani, São José. E agora eu tô no Mantiqueira. E lá pretendo crescer e graças a Deus também consegui meu primeiro contrato lá. E a tendência é crescer, procurar melhorar cada vez mais. Está comigo desde os 9 anos de idade. Acredito bastante no futebol dele. Eu sei que ele tem muito potencial para apresentar para o futebol brasileiro. É um menino que... muito batalhador, não se entrega nos momentos mais difíceis que ele já passou pela vida dele, ele nunca se entregou. E o mais importante que fez com que eu acreditasse cada vez mais foi essa determinação dele. Foi ele ter mostrado que na dificuldade ele é um grande homem, né? Apesar de ser um menino ainda, 20 anos de idade, ele tem um comportamento digno de um homem mesmo. Ele sabe o que ele quer, ele tem vontade de vencer na vida e não desiste. Orcimar Barbosa para o Jornalismo Agora Vale.